mamãe. Eu, a Bia e a tia Paulinha. Cachoeira. Você lembra dessa música? Faz a segunda aí. Como é bonito estender-se no verão, as cortinas do sertão, na varanda do amanhã, deixar entrar pedaços de madrugada, e sobre a colcha ondulada dorme calma a lua irmã. Cheiro de relva atrás do campo, a brisa mansa que nos faz sentir criança, a embalar milhões de ninhos.
Vambora, Bia, vambora. Quer ir embora não, Bia? Quer ir embora não? Não. Vamos dar tchau pro pessoal. Tchau, pessoal. Se inscreve no canal e deixa um like. Beijo.